Rapaziada, muito boa noite. Aliás, muito bom dia, boa tarde ou boa noite. Eu não sei qual horário você vai estar vendo esse vídeo, mas hoje eu tô aqui no pontão do Lago Sul, rapaziada. Olha que coisa bonita que eu vim gravar pra vocês aqui hoje. Tá muito lindo o pontão do Lago Sul. Olha aquela entrada. Deixa eu mostrar ali pra vocês um pouco da entrada. E eu vou lá no principal. Deixa eu ir andando até lá pra ir mostrando pra vocês. Cara, tá muito lindo. Você que é de Brasília e que é um lugar, né, pra você se distrair um pouco, pra você visitar, pra você ver as luzes de Natal, pode vir aqui no pontão do Lago Sul que você não vai se arrepender. Olha só, mano. Olha só que coisa linda. Tudo enfeitadozinho, ó. Tudo cheio de luz. Ali que tá o espetáculo, cara. Vou levar vocês lá pra vocês dar uma olhada. Ali é que tá o espetáculo. Deixa eu atravessar aqui rapidinho, que lá vem os carros. Mas tá lindo, tá lindo. E contando também, rapaziada, que aqui tem os restaurantes, né? Tem os restaurantes também, ó. Eu não sei como é que tá ficando o reflexo aí na câmera pra vocês, mas tem os restaurantes, ó. Pra quem gosta, ó, comer bastante camarão, peixe, frutos do mar, tem muitas variedades aqui, né, pra falar a verdade. Mas hoje aqui tá muito lindo, velho. Tá muito lindo, muito lindo. Pra quem é de Brasília, ó, olha só isso aqui, cara, que massa. Pontão do Lago Sul, todo enfeitado. Esse vídeo aqui não vai ter corte não, rapaziada. Sem cortes. Deixa eu entrar ali pra vocês verem. Pra vocês darem uma olhadinha como é que tá. Deixa eu passar pro lado de lá. Passar pra ali, ó. Pera aí. Passar pra cá pra vocês verem. Que massa isso aqui, velho. Olha só que top. Vou até fazer uma foto aqui pra fazer a capa. Tá muito bonito isso aqui, rapaziada. Galera de Brasília, ó. Olha só o trenozinho com o Papai Noel. Trenó com Papai Noel, árvore de Natal. Provavelmente aqui vai ter um show de Natal, né? Fizeram um palco aqui, ó. Vai ter um showzinho de Natal. Fizeram aqui um carrossel para as crianças. Mas tá top, tá lindo, rapaziada. Galera de Brasília, quiser visitar aqui o pontão do Lago Sul, vocês estão convidados, hein, rapaziada. Vocês estão convidados a participar aqui, ó, no pontão do Lago Sul, ó. Ó que top. Muita gente. Árvore de Natal. Tá lotado, lotado, rapaziada. Tamanho dos presentes. Papai Noel gigante ali, ó. Provavelmente ali dentro tem algum evento que tá acontecendo ali dentro, mas ali é pago. Se vocês quiserem que eu gravo lá dentro pra vocês, vocês deixam bastante like, comenta aí pra mim. Que aí eu volto aqui e eu gravo pra vocês, beleza? Mano, mas tá lindo, tá lindo. E não é só aqui não, tem vários lugares de Brasília que tá bonito desse jeito, rapaziada.
Sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma série pra vocês. Eu vou visitar os locais, a Arvizona de Natal. Eu vou visitar os shoppings, né, também, para ver como é que tá os shoppings de Brasília. Convido vocês para participar aqui do Pontão, para quem é morador aqui de Brasília e quiser vir conhecer aqui o Pontão do Lago, estão convidados, hein? Tá top. E eu vou estar postando para vocês também mais vídeos lá no canal. Fazendo visitas em nos shoppings, né? Ver como é que tá a decoração dos shoppings de Brasília também. Vou ver nas outras cidades também de Brasília como é que tá a decoração. Mas aqui tá lindo, rapaziada. Aqui tá muito lindo. Aqui no Pontão do Lago Sul tá muito lindo. E tem a decoração dos shoppings também, né? Que eles fazem, né? Decoração nos shoppings. Olha isso aqui. Que massa, que lindo que tá isso aqui. Olha só, rapaziada. Tá muito bonito isso aqui, tá muito bonito. Tudo enfeitadozinho, tudo cheio de iluminação. Acho que foi até aqui que eu postei nos meus stories que tem as carpas, ó. É aqui mesmo, ó. Tem as carpas. Os restaurantes, tudo iluminado. Tá lindo, tá lindo, tá lindo, rapaziada. Muito top, muito top. Eu vou fazer isso, eu vou visitar os outros pontos aqui de Brasília, que tá enfeitado, né? Pra estar trazendo mais vídeo pra vocês aqui no canal também. Pra não deixar o canal parado, né, rapaziada? Vou mentir pra vocês não, ando meio que desanimado com o canal, mas vamos voltando aos pouquinhos, né? Vamos vendo, né? Deixa eu levar vocês ali até uma vista ali. Ali de cima. Tudo bonitinho, tudo top, ó. Tudo bem enfeitadozinho. Lindo, lindo, rapaziada. Muito lindo. Deixa eu subir aqui com vocês pra mostrar pra vocês aqui como é que é. Tudo enfeitadozinho, bonitinho. Tinha até uma lancha ali, ó. Galera na lancha. Vendo a paisagem. Muito legal aqui, rapaziada. Então é isso aí. Eu vou estar filmando mais pra vocês. Vou estar visitando os lugares turísticos aqui de Brasília, que tá bem enfeitado, e vou estar mostrando para vocês, beleza? Então até o próximo vídeo, deixe bastante like nesse videozinho, compartilha quem puder. Tamo junto, é nóis, forte abraço, forte beijo e até o próximo vídeo e fui!